لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Prezados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. De acordo com uma narração, Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, ele disse: Araftu Rabbi bifaskhi azaimi. Eu reconheci o meu Senhor, Allah subhanahu wa ta'ala, na quebra da minha intenção e na quebra dos meus planos. É dito também que foi perguntado a um beduíno, qila li arabiyin, foi dito a um beduíno: como é que você atingiu esse grau de fé e convicção? Ele disse a mesma coisa: binaqdi azaimi. Eu fazia um plano, tudo direitinho, mas no final do dia o meu plano não era o meu desejado. Eu vi que realmente quem faz os planos é Allah subhanahu wa ta'ala. Prezados irmãos, é dito na língua árabe: Al-Hakim ou Al-Wa'idh man wa'idha bighayri. O inteligente e o prudente, o sábio, é aquele que tira lições com as coisas à sua volta. O crente, tudo que acontece na sua vida, ao seu redor, ele tira lições. E não fugindo à nossa regra, o que a gente está vivendo no último mês no nosso país, o crente deve tirar lições. E hoje eu queria, prezados irmãos, o meu foco seria os desapontamentos da vida. Estamos prontos para lidar com isso? E qual será a saída? Esse vai ser praticamente o meu fio de pensamento hoje, inshallah ta'ala. Desapontamentos da vida. Você tinha nikah marcado, planeado, para quando? Para 16 de novembro ou 15 de novembro. É, não é? Tudo direitinho. Familiares estão a vir de Lisboa, estão a vir da Beira, estão a vir de Nampula, tal salão, tudo. E muitas das vezes, meus irmãos, acontece, você vai encontrar alguém na sociedade, a gente chama a pessoa calculista. Os tais ditos calculistas. O que significa? Não, aquele homem organizado. É, poxa, vê lá. Ele acorda, faz fajr, 8 horas, tem, vai para o seu consultório, 9:30 faz aquilo, olha de dor. Ele é um homem muito calculista. Não falhou nada. Tudo direitinho. E você esquece de dizer que, atenção, não são teus cálculos que estão aqui a funcionar. É o plano de Allah que funciona. Vai chegar uma ocasião, o tal calculista fez tudo como deve ser. Allah mandou algo e infelizmente aquilo não teve sucesso. E aí a gente fica a saber o quê? Wallahu ghalibun ala amri, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Que final do dia, wa makaru wa makara Allah, wallahu khairul makirin. Você faz os teus planos e Allah já fez os planos dele. E Allah sempre é o melhor em termos de plano. Wallahu ghalibun ala amri. O decreto de Allah irá prevalecer. Portanto, o que a gente está a passar, muitas coisas canceladas, exames das madraças, das escolas muito cancelados, muitos encerramentos cancelados. O crente não só vai calar que vou fazer o quê? Não, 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 não. Tira lições. Tira lições da vida. E o que é que a gente aprende? A gente aprende com isso mesmo, que quem decreta é Allah. Você às vezes tem 4 filhos. Você com os primeiros 3 filhos, deu uma boa educação, melhor escola, faculdade e tudo. Você pensa, aquele sim é um grande pai. Você esquece de falar que, olha, eu estou a fazer isso na minha capacidade, mas o boss do boss vai desistir. Ele vai decidir.
Quem vai dizer? Allah. Allah está a ajudar eu a dar essa educação aos meus filhos. Vem um quarto filho que sai totalmente o contrário. Aí você fala, pai, nós tentamos nos primeiros três, mas esse último aqui, não é aí que você tentou. Allah é que estava a fazer aquilo acontecer. Então, nós temos que aprender a lidar com desapontamentos. E, infelizmente, nossa geração, principalmente a nova geração, não sabe lidar com desapontamento. Não sabe lidar com desapontamento. Fica frustrado. Mas nós temos marcado tudo para agora. Não, eu já convidou um amigo, está cancelado. A gente não consegue levar aquele embate. Há um grande alim, um grande chefe, chamado o Sheikh Zakaria Kandaloui. Ele faz vários livros, vocês já leram o livro de Sheikh Zakaria. Ele conta um incidente. Ele diz que estava estudando no Darul Ulum, estava na universidade, na madrasa. Então, era época do Eid. Meu pai disse que, olha, esse Eid, você vai passar em casa com tua mãe e a família. Eu fiquei todo, olha agora isso. O que desapontamento faz na vida da pessoa e como a gente deve aprender. Ele disse, eu fiquei fascinado com aquela ideia, que, subhanallah, para quem já passou por uma universidade sabe, nas férias, vou passar Eid com a minha família, com a minha mãe. Eu todos os dias dormir com aquela ansiedade. Quando chegará Eid? Vou passar em casa com mamãe, com a família. Foi passando. Nas vésperas do Eid, última noite antes do Eid, meu pai me chama. Disse, Sheikh, não era Sheikh na altura, Zakaria, não vais para casa amanhã. Vais passar Eid aqui na madrasa. Ele conta que eu passei toda a noite a chorar. Eu queria ir para casa, olha meu plano, como ficou meu pai, porque fez isso comigo. Na manhã seguinte, quando eu encontrei com meu pai, ele disse, filho, senta. Disse, filho, não foi fácil eu falar um não para ti. Meu coração doeu a estragar aquela tua emoção. Mas eu queria te preparar para os embates da vida. Eu queria te preparar para ser homem. Que amanhã, no futuro, você vai receber o não na cara. O teu plano vai ser o desejado. Caso contrário, você não vai conseguir encarar aquilo. E eu quis te preparar para desapontamentos na vida. Sheikh Zakaria diz que eu agradeço ao meu pai. Que desde a minha infância, agora que eu já sou mais adulto, não há nenhum problema que me afeta, porque eu já estou preparado. Fala para o nosso filho que esse fim de semana não vais ter PlayStation. Tua casa vai virar subhanallah. Fala. Não. Não há jogo esse fim de semana. Esquece. Não há United. Não há Premier League. Muitas ligas portuguesas. Pam. Televisão vou desligar. Faz lá isso. Vai ver nossa geração. Meu pai é um impressor, meu pai é aquilo, isso não é foco. Nossa geração não está preparada para esse embate. Não está preparada. E o que a gente está a viver agora? O que a gente está a viver? Planos cancelados, festas canceladas, convívios cancelados, subhanallah. Mas por que eu? Até falam, que azar que eu tive. Que azar, não há azar, não há isso. Allah já tinha planeado assim. Temos que preparar a nossa juventude a viver com esse embate da vida. Aquele hadith que eu conto várias vezes, quando o profeta, alaihissalam, aquele homem disse, Ya Rasulallah, al-Suni wa al-Jiz, o mensageiro de Allah, me aconselhe e seja breve. Me aconselhe e seja breve. Para eu facilitar, praticar naquilo. Hadith famoso. Habib, alaihissalam, disse que, olha, إذا كنت في صلاتك فصلي صلاة موادع. Quando fazer esta salá, então pense que talvez seja o teu último solá. Esse é um tema em si mesmo, não veio aqui entrar. Faça o solá como se fosse o último solá. Nós vamos começar a fazer Ramadan, ainda no Ramadan, vai. Você nem sabe, vai chegar Ramadan, vai ser o último Juma. Nós não, nós temos garantia de vida. Aqui nós dizemos que é parte com Malakul Mot. Don't come now, não aparece agora. Faça o solá como se fosse o último solá. Ok? E a segunda coisa diz, não fale algo que amanhã você tenha que responder por aquilo. A terceira coisa tem a ver com o meu tema aqui. O que significa, essa palavra eu diria, trazer da seguinte maneira. Viva com poucas expectativas e esteja pronto para o embate da vida.
Fica desesperado daqui que as pessoas têm, então viva com poucas expectativas. Que vai ser assim: meu tio veio de Lisboa, vai me trazer uma camiseta, não vai te trazer nada. Para os casados, meus tios, com todo respeito, eu quando casar, todas as noites minha mulher vai estar com lingerie. Não fica com essa expectativa. Mana, aí, meu marido, todos os dias quando chegar em casa, vai chegar com um bombom. Mana, não viva com essa expectativa. É dunia isso, não vai ser assim. Se for, alhamdulillah, qual é a vantagem? Você vive com pouca expectativa e, alhamdulillah, você recebe aquilo, uau, nuru ala nur. Mas se você não vive com expectativa, veio, veio, nenhum problema vai te afetar. A mulher caprichou para você, alhamdulillah, o dia que ela não fez, você sabia que cedo ou tarde vai acontecer. Você não viveu com aquela expectativa. Que hadith do profeta, alaihi salam. Então, nós estamos a viver esse ambiente. Viva com pouca expectativa e esteja pronto para o embate da vida. Quando a gente fala sobre desapontamentos, a lição que a gente tira, meus queridos, qual é? Qissatul Hudaybiyah. Já ouviram falar? Esses extremos têm que ter famoso para nós, sabem? O que é Hudaybiyah? Ninguém ouviu falar ainda. Subhanallah. É a lição de desapontamento na vida. Passagem muito longa. Profeta alaihi salam viu em sonho. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين. Ele viu em sonho que estava a fazer umra. Teve um sonho. Então ele, quando depois relata o sonho para os seus sahabas, que olha, eu vi em sonho a gente a fazer umra. É como se fosse uma ordem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Sexto ano de Hijra, sexto ano de Hijra da migração. O profeta al-Islam reúne os sahabas. Uma narração, 1400 homens. Outra narração, 1500 homens. Agora vamos lá por um instante. Em Madinatul Munawwara, Habib está a anunciar: vamos para Umrah. Aqueles sahabas, o quê? Vamos voltar para Maca, os muhajirin, imigrantes, nossa terra sagrada, Kaaba, com o profeta de Allah. Que viagem, brada! Que viagem! Ansiedade, todo mundo contente. Olha, prepararam a viagem, camelos, tudo, vamos, tudo. Olha agora, o embate da vida. Quando Habib está chegando no Hudaybiyah, várias narrações, passagem muito longa, não vou aqui contar toda a passagem. O Qaswa, o camelo do profeta alaihi salam, deu um sinal. O Qaswa, o camelo do profeta, deu um sinal que não estava a ir em direção a Maca. Habib disse que esse camelo aqui nunca faz isso. É um sinal da parte de Allah Ta'ala. Mas prontos, os kufar souberam, líderes de Maca, que Muhammad alaihi salam está a vir para Maca. Eles pensaram que eles vinham atacando. Habib não ia com nenhuma arma, era simplesmente adoração a Kaaba. Ok, eles fizeram, interceptaram, mandaram os seus mensageiros e várias narrações que não é entrada aqui. Quem vai negociar? Agora olham, estão a entrar em Maca, a caminho de Maca, melhor dizendo, todos ansiosos. Qual é o primeiro desapontamento? Stop. Os sahabas todos, mas olha, uma viagem da alegria está transformando o que agora? Em viagem de tristeza. Parem, não há entrada. Primeiro embate. Os sahabas têm que estar preparados para aquilo. O profeta alaihi salam, o que é que faz? Mandou, depois de mandar vários, várias opiniões, melhor dizendo, disse a Uthman, você vai negociar para nosso favor. Vai para Maca e vai negociar com os residentes de Maca Quraishitas. Naquele compasso de espera, olha agora, segundo embate, veio um rumor que o Uthman foi assassinado. Mas olha lá isso. Você está a viajar para casamento em Nhamban, caravana da família. Não sei quem, espambanino, quem é uma família, tem mais membros da família, dar exemplo, mas pronto. 10 carros, todo mundo contente, nossas mulheres com mendi, brindes e tudo. Chega no caminho, bem, não há passagem. Go back. E depois estão a anunciar que um dos carros teve acidente. Estão a ver como é que viagem de alegria está a transformar em viagem de tristeza. Embates da vida. Qissatul Hudaybiyah mostrou isso. Rumor que o Uthman foi assassinado. É por isso que o profeta Rasulullah depois fez aquilo, a gente chama aquele pacto, aquele bay'at, chama-se bay'atul Ridwan. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
debaixo daquela árvore, fizeram um pacto de obediência para com o profeta de Allah, sallallahu alaihi wa sallam. Os sahabas todos estavam lá reunidos. É famoso esse Bay'at al-Ridwan, que veio o rumor que Uthman foi assassinado. Os sahabas não queriam se dizer, ya Rasulallah, nós vamos entrar em Makkah, não queremos saber como. Então, Habib al-Sam de Nuzdim, vamos entrar. É uma prudência da parte de Allah, vamos ficar. Não queriam saber. Então, o profeta Alessandro estava com a esposa chamada de Salma. Homem Salma diz, já Rasulallah, faça uma coisa. Rapa o teu cabelo, degola o seu animal. O teu umat, quando ver isso, vão seguir assim. Então, o profeta Alessandro seguiu realmente o conselho da sua esposa. Quando rapou o cabelo, todos eles aceitaram e tiraram o ihram e voltaram para Medina Tul Munawwara. Há várias condições daquele trato, depois que houve... O que eu quero aqui mencionar, olha... Embate da vida vai acontecer, tem que estar preparado. Nem sempre será um mar de rosas. Eu queria muito aqui para os pais e as mães, a gente incutir isso nas nossas famílias, incutir os nossos filhos, que amanhã alguém vai dizer não, amanhã o teu plano será como você traçou, tem que estar pronto para o quê? Para receber aquele embate da vida. Era essa a minha primeira reflexão, os planos da nossa vida, os desapontamentos que a gente está sofrendo. Agora, a pergunta ia surgir, qual é a solução? Como encarar? Como encarar os embates da vida? Muitos vão suicidar-se. Vão? Se suicidar. Então a gente encara e o nosso consolo qual é? Você tinha programado um casamento, não deu certo. Qual é o consolo? Consolo é muito simples. Annama asabaka lam yakun liyukhti'aka. Wama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Finito. Islam, wallahi, a gente tem que agradecer a Allah pelo Islam, wallah. Aquele povo que Allah não deu essa aqida e não deu essa crença, fica maluco. O que o Islam aconselha? Tudo que te atingiu. Annama asabaka lam yakun liyukhti'aka. Jamais iria falhar. Nós não somos assim? Se eu tivesse travado, não há que se tivesse travado, era para acontecer. Sabe, eu naquela noite, não sei porque que eu... Era para você sair. Lá minha colheita, era infalível. Subhanallah. Se a gente sabe, pai, ontem disse, lembra para aquele cardiologista, a gente não era para você levar para cardiologista, tinha que acontecer. Olha, então o se a gente destrói aí, e o amar achtoaka, aquilo que não te atingiu por um tris, por um pouco, falhou. Habib diz que sallallahu alaihi wasallam, lam yakun liyusibaka, jamais iria acontecer consigo. Subhanallah. Então Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana. Hadith tot sahih, subhanallah. Allah ta'ala escreveu os destinos da criação antes de ter criado os céus e a terra 50 mil anos antes. Allah já tinha marcado que em novembro de 2024 haverá marchas, isso na cidade de Maputo. Já estava escrito. Então, como é que a gente encara os desapontamentos da vida? Até, sabe, prezados irmãos, nós como muçulmanos, você não ia ficar desapontado. Por quê? Tudo acontece com o decreto de Allah subhanahu wa ta'ala. O crente não... Isso falar, ele está deprimido. O crente não fica deprimido. O crente não entra em depressão. O crente não entra em desapontamento. Por quê? Tudo que acontece consigo, masha Allahu kan. O man lam yasha lam yakun. Aquilo que Allah ta'ala marcou, iria acontecer. E aquilo que Allah não marcou, jamais iria acontecer. Portanto, eu queria aqui consolar um pouco aos irmãos a ouvir também online, que muita gente está desesperada. O que vai ser do nosso país, certo? O que vai ser de Moçambique? Não estão? Estão? Por que ficar desesperado? Nós somos aquele ummat. Você, quando está num avião, está a viajar para Qatar, está aí para Saudia e começa a ter turbulências, você fala, não se preocupa, esse piloto é number one. Esse piloto é number one. Então, oh, ummat, qual é o medo? Qual é o medo de essas turbulências quando nós temos Allah como nosso protetor?
لن يغلب عسر يسرين. Uma dificuldade nunca vai vencer duas facilidades. Olha o que o Corão diz. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Para quem entende um pouco da língua árabe, tafsir, Allah diz aqui, na verdade, com uma dificuldade há uma facilidade. Com uma dificuldade há uma facilidade. Os comentadores do Corão que exploraram o Corão, eles disseram que, olha, Allah usou fa'indade, Allah usou o alif lam. Estão a entender? E o yusra à frente não tem alif lam. Então, inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Então, a palavra al-usr, a dificuldade, Allah usou o alif lam. E na língua árabe, a palavra que vem com alif lam, que tem uma, é uma palavra denominada. Então, é uma palavra conhecida. Quando é repetida, se refere só a uma única coisa. E yusra, Allah usou no forma indefinido. Então, quando se repete o yusra sem o alif lam, refere a duas facilidades diferentes. Então, o que quer dizer? Sempre com uma dificuldade, há uma facilidade. Com uma dificuldade, há outra facilidade diferente. Então, os ulamas ibn Mas'ud dizem, لَنْ يَغْلِبَ عُسْرٌ يُسْرَيْنِ. Uma dificuldade nunca vai vencer duas facilidades. Então, nós, como povo de Muhammad, salam, qual é a nossa aqida? Depois de uma dificuldade, Allah manda duas. Vocês querem dificuldade? Fala facilidade então, né? Manda duas facilidades. Inshallah irá passar. Muita gente diz, Sheikh, meus planos, eu tenho aquele negócio, comecei agora, tive que fechar. Não está fácil. Tive que fechar. Está claro? Eu não defendo isto. Se está certo ou está errado, abrir, fechar, eu não entro aí. Vão perguntar aos peritos na área. Mas como você vai consolar a pessoa? O maior consolo, escuta isso, amado Anwari, se a gente sair aqui com esse consolo, alhamdulillah, o maior consolo que a gente dá a qualquer pessoa, atenção, estando em apuros ou estando feliz? Estando em apuros ou estando? Qual é o maior consolo? Você fala, vai passar. Rapaz, mas Sheikh, vai passar. Que consolo é esse? Se você está, mashallah, próspero, movimento na loja, você está com alto grau, vai. Não fica muito orgulhoso, vai passar. Daqui a pouco você não será boss. Daqui a pouco o negócio não vai andar. Esse momento que você está, uau, a levantar as asas, vai passar. E para o triste, perdeu tudo, não está a andar, vai passar. Não vai ficar triste para? Sempre. Nas duas ocasiões, você está próspero, não ficará próspero para sempre, haver altos e baixos. Você está triste, não ficará altos e baixos. Então, use a expressão, essa situação vai passar. Tanto bom como má, a situação cedo ou tarde irá passar. Terminando, meus irmãos, agora, o que a gente deve fazer? O que a gente faz? Eu sei, o problema que estamos a atingir agora qual é? É, não é? Fulus, ou aqui não há esse problema? Poxa, vou mudar para Espamanino, Branda, vá. Não há? Ah, as lojas estão a faturar? Opto, meu negócio, o que vai acontecer comigo? O problema agora está instável. São as finanças acabando. Empresa, ih, saldo está mal. Ih, mola, ih, cartão, ih, pá. Está mal isso. Bolada não há. Como vamos fazer? Eu vou deixar alguns conselhos. Querem? Ah, não está a animar assim. Querem? Oh, eu não falo. Uns não querem. Você vai para o mês. Sabe, os ulamá, todos os ulamá a nível nacional, mundial, dão receitas mahala. Wallahi. O alim, que todas as sextas-feiras vem para aqui, é mahala. É, não é? Ah, é, não é? Você está com uma gripe, está com uma dor, o médico está para... Você fala, doutor, um minuto, vem cá. Doutor, estava a doer, você faz isso? Vai para o gabinete, marca a consulta, senta, espera, e depois aquele receita, você nem entende também o que ele escreveu, mas não fala nada. Agora o chefe, vem cá, chefe, como é que é? Chefe, ontem eu fui para a casa de banho, chefe, coitado, está a correr, você na janela, ele, subhanallah, é assim, mas o alim não vai falar nada.
Porque ele sabe, é mahala. Então o alim é aquele que dá receitas mahala. Concordam comigo? Não concordam? Ei, jamais não era hoje, jamais. Posso dar? Primeira coisa, Allah vai abrir o risco, inshallah. E essa fase que a gente está a passar, inshallah. A minha irmã que faz encomenda, não há encomenda. Pá. Ninguém está a fazer festas. Ninguém está a fazer convívios. Vai encomendar rações e chamou-se a dona. Não tem? Ela está parada em casa. Marido também é emboladeiro, está parado em casa. Até que às vezes é bom, né? Vão conhecer melhor um ao outro, marido e mulher. Wallah, é tudo bom, sabe? Tudo que Allah faz é bom, wallah. Assim vocês vão parar mais tempo em casa. Mas a senhora vai para onde está fechado a estrada. O senhor, porque era desculpa, né? Epa, tem uma bolada no Zimpeto. Vai, Zimpeto está para onde? Você tem que ficar em casa com a wife. Assim conhece melhor a tua esposa. É bom ou é bom? Você não gosta de ficar em casa? Mas quem me deu eu poder ficar em casa todo dia, wallah, desfrutar do meu nikah, wallah. Vocês não gostam de ficar. Como foi? Chefe, como foi o fim de semana? Ah, os putos. Ah, chefe, foi maning off. Por quê? Só ficamos em casa, não saímos. É. Quando fica em casa, é off. Quando sai, que é, pá, essa animal. Cortemos bilhete, ponta, marginal. É. Quando fica, ah, só ficamos em casa, só. Quem me deu. Mas em casa, você desfruta do teu nikah. É, não é? É, não é? Quem não vive com os sogros, é, só você e tua esposa, lua de mel, Allahu Akbar. Vocês no mundo também. Ok, vamos lá, primeira coisa. Se a gente fizer essas coisas, ela vai dar baraka. Primeiro, Allah diz no Coran: Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk. Tempos apertados, difíceis. Allah abriu o risco, primeira coisa. Ordena a tua família a prática do solá. E ser firme e paciente no solá. O que o Islam aconselha? Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salá. A minha primeira mensagem para todo o povo moçambicano escutar-me. Qual é a minha primeira mensagem? Vamos nós que Allah nos dê essa responsabilidade. Não falhar um salat al-fajr em jamaat. Queremos mudança? Nós temos a faca e o queijo na mão. Se esse jamaat está aqui presente, vem para o fajr amanhã. Já está a 3:45 Adhan aqui? Veio num tempo difícil. Jamaat 4 horas. Então, Habib alayhi salam, Allah ta'ala diz no Coran, permaneça firme no sol. Depois diz, olha, lá na sala o carizqa. Nós não te pedimos risco de você sustentar a outras pessoas ou a si mesmo. Allah diz, olha, nahnu narzuquk. Allah diz, eu vou sustentar. Allahu Akbar. Allah diz, faz salat. Faz salat e atenção, ordena a família a prática do solá. Esse ponto eu queria aqui. Quem de nós quando volta para casa, se fizer salat, amor, tua filha fez solá. O que Habib ensinou? Crianças de 7 anos morou ao lado com bisolá. E vacano sabe a sinin. Ordene a prática do solá. Quando os meninos tiverem 7 anos de idade, parabenizar aquelas mães que acordam crianças de 8 anos para fazerem jamaat. Wallahi, vai o meu parabéns. Não, é muito pequeno. É isso. 7 anos. E 10 anos não faz o solá? Se for possível, dá uma chapada. Solat. Então, ordenar a família o solá. E você também próprio ser firme no teu solá. Então, meu apelo qual é? A primeira mudança seria nenhum de nós perder o solat em jamaat. Faremos isso em Shabbat. Solat em? Solat em? Jamaat. Mas não, mas chefe, eu em casa faço salat com minha esposa, não é jamaat? Subhanallah, vocês têm cada resposta. Salat em jamaat no masjid. Primeira coisa, ela vai dar baraka. 5 salats, inshallah. E para quem já faz os 5 salats, melhorar o salat. Como o teu salat está sendo feito? Allah vai dar riso na base daquilo. Como o teu khushu, a tua concentração. Abdullah ibn Mas'ud, ele dizia: Man arafa man an yaminihi wa man an shimalihi, fala salata lah. Ou como qual. Ibn Mas'ud dizia: quem o salat reconhece, quem está do lado direito ou quem está do lado esquerdo, ele não teve concentração no salat. Que tal essa? Você está no rukum, se baixa, esse é dedo do baixa, esse é ele mesmo.
Você conhece a pessoa através dos dedinhos do pé. Ah, esse é Bayusuf. Fecha esse dedo aí, é Bayusuf. Nossa, salá. Khushu' no salá. Quem não faz, wallah, é hora da gente. Allah prometeu. Bem, Allah diz: وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. Quem fala a verdade a não ser Allah, e Ele próprio, Allah cumpre com a promessa. Allah diz: نَحْنُ نَرْزُقُكُ. Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, ordena a tua família, você se preocupa com o teu salá, sustento, deixa comigo. Faremos isso, inshallah? Primeira coisa. Segunda coisa, para Allah abrir as portas do riso, que eu já havia falado, talvez nesse masjid. Qual é? Allah diz no Coran, Allah deu duas garantias. A primeira garantia: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Allah jamais irá destruir um povo na presença de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O que significa? Quando Habib estava vivo, não é? Era impossível Allah destruir este ummat na presença dele. É Coran, Surah Al-Anfal. Ele já foi. Qual é a segunda garantia? وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Temos a segunda garantia. E Allah não irá destruí-los enquanto for um povo que se apega ao istighfar. É hora de a gente fazer muito istighfar. O que é istighfar? Talabul maghfirah. Pedir o perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Virar atenção para Allah subhanahu wa ta'ala. Ela elogia muito. Olha ao ponto que Allah ta'ala diz: وَبِلْ أَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Istighfar é tão importante que na hora de tahajjud, fazer istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim al-lazi la ilaha illa huwa al-hayu al-qayyum wa atubu ilayhi. Allahumma anta rabbi. Há vários tipos de istighfar. Habib al-Islam, olha istighfar. Eu digo istighfar hoje em dia para mim, subhanallah, é tiro e queda. É uma metralhadora, brada. Mas lazim al-istighfar. Quem pegar istighfar, جعل الله من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Cada dificuldade, Allah vai abrir uma porta. Onde não há saída, você há de ver saída. E Allah vai te sustentar de meios que você nunca imaginou. Istighfar. E o que é que istighfar? Você está sentado no musalla, né? Está sentado aqui, está no teu carro, está sozinho. Astaghfirullah. E Allah, aquela noite, onde eu estava? E Allah, astaghfirullah. E Allah, aquele negócio, eu ferrei uma cabeça. Astaghfirullah. E devolver a coisa, claro. Isso você tem que fazer sem devolver. E Allah, eu naquele dia paguei bebida para todos lá no bar. Astaghfirullah. Isso que é istighfar. Você pensa num pecado e pede perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Nós, você está a ver TikTok? Lahau, isso é qiyamat mesmo. Astaghfirullah. Lahaula wala quwata. Dá lá, oh, filha. Astaghfirullah. Toba, astaghfirullah. Pois bate assim. Astaghfirullah. Bochecha não fez nada. Isso não é istighfar. Istighfar é você abandonar o pecado. Esse que é istighfar que ela vai dar risco. Quanto mais a gente fizer istighfar, Allah vai abrir as portas. Pedir perdão a Allah Ta'ala. Então, iremos fazer a segunda coisa para dar risco, inshallah. Istighfar, faça isso. Astaghfirullah, está na loja, está no carro, está na banca. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Muito bonito isso. A terceira coisa que a gente tem que fazer nesse momento que a gente está a viver. Ma naqasat malun min sadaqa. Sadaqa. Habib diz no hadith, nenhuma riqueza diminui ao dar sadaqa. Você tem 1000 meticais. Deu alguém 100. Fiquei com quanto? Jamais fiquei com quanto? 900. Eu estou a falar isso, vocês estão a falar isso. Habib está a dizer que não. Aumentou. Tem 10 mil. Deu-se 1000. Ficou com 9. Ele diz que não. Aumentou. Por quê? Ma naqasat malun min sadaqa. A caridade nunca diminui a tua riqueza. Eu queria chamar a atenção a esse ponto muito sensível. Wallahi, estou a receber umas chamadas, mensagens do ulama. Do ulama, ulama. Não estou a falar de outro. Nossos líderes, nossas muallimat, a paz, não tem nada de comer em casa. O que a gente está a viver agora? É a altura da gente olhar por eles.
tirar o pouco que você tem. Nosso problema qual é? Minha geleira está full. Meu negócio não parou. Desculpa a expressão. Os outros que se danem. Não. Esse não é uma do profeta alaihi salam. Veja na tua zona, na tua vizinhança, no teu bairro, no teu masjid. Divida com aquele coitado que por causa dos últimos acontecimentos do nosso país não está a conseguir ter o sustento. Então você seja o primeiro em ajudá-lo. E terminando, há um do Coran que atrai muito riso da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E qual é? حَسْبُنَ اللَّهُ سَيُؤْتِينَ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ حَسْبُنَ اللَّهُ سَيُؤْتِينَ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ إِنَّا إِلَى اللَّهِ رَاغِبُونَ Restando muito esta ayat, Allah Ta'ala abre as portas do risco, que Allah Ta'ala faça com que isso que a gente esteja a viver no nosso país já acabe rapidamente, que Allah Ta'ala nos conceda governantes justos, que Allah Subhanahu Ta'ala conceda governantes como Umar radiallahu anhu, Allah conceda governantes como Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, governantes como Umar bin Abdul Aziz. Eu falei no Juma passado, mas para a gente ter governantes desse calibre, eu também tenho que ter aquele calibre. Nossas mães, mulheres falam, tem que ser como Muhammad sallallahu, olha o carácter dele. Eu vou ser Muhammad, seja Khadija. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.